E aí galera, beleza? Então, fiz um vídeo agora há pouco aí, resolvendo um negócio da porta aqui. Eu vou aproveitar e fazer um vídeo aqui falando desse barulhinho aqui também, ó, como resolver. Eu acabei, ó, não sei se dá pra ouvir, hein? Deixa eu só girar a chave aqui pra não travar o volante. Ó. Ó. Vocês estão vendo aí um barulho? Tipo parece que um ferrinho tá pegando. Eu até imagino qual que é o problema aqui. É que na época que eu fui trocar o volante, até clicando aqui vocês vão ver aí, aqui, ó, no card aí, como trocar o volante. Eu acabei tirando uma graxa do canto, só que essa graxa aí não podia tirar. Pensei que tava interferindo na hora de buzinar, mas não era isso aí não. Então vamos resolver esse problema aí. Vamos ter que tirar o volante aqui. Fechou? Então vamos começar a tirar aí, galera. Foi. Isso aqui eu tinha apertado bastante, hein? Aqui, ó. Ó. E outra também, galera, tem que ver porque a seta não tá voltando quando gira o volante. Deve ser alguma coisa a ver com isso aí também. Vamos ver. Aqui temos o volante aqui, ó. Ó, tem dois cantinhos que vai dois fios aqui, ó. Vou mostrar aqui. Então, ó, aqui, ó, vai naqueles dois cantos ali, ó. Pela distância, eu acho que um tá saindo fora do outro. Vou tentar dar uma apertada aqui pra ver se é isso aqui, ó. Aqui, ó, a distância disso e a distância desse aqui, ó. É perto, né, se for ver, né? Bem perto. Então vamos tentar juntar os dois aqui pra ver o que vai dar aqui. Tá mais esse aqui pra ficar mais ou menos assim, ó. Entendeu? E esse aqui também, ó. Ó. Não sei se é esse aqui que tá solto. Não conheço bem direito essas paradinhas aqui, ó. Mas deve ser esse aqui, ó. Ó. Seta pra esquerda, seta pra direita. Na hora que gira o volante, aí tem que soltar, ó. Vamos tirar uma ideia aqui, ó. Tem que girar o volante aqui, ó. Ele não desceu, ó. Tem que ir na mão, aí fica ruim, né? Ó. Ó. Aí, ó. Tem que fazer isso aqui, ó. Ó. Eu entendi, ó. Tem que descer assim, ó. O volante, eu acho que tem um negócio ali que desce aqui, ó. Ele desce a seta. Mesma coisa de cima. Mesma coisa aqui, ó. Pra voltar, ó. Só apertar aqui. Aqui na mão é mais difícil aqui, ó. Ó, como é duro na mão. Viu? É isso aí, galera. O meio, ele fica assim. Vamos ver o que temos aqui. Ver qual realmente é. Então ele vai ter que passar aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é onde entra o buraquinho da seta aqui, ó, pelo jeito, ó. Vocês estão vendo? Ah, ele devia estar saindo aqui por fora, por isso que não estava funcionando. Ó, estava aqui por fora. Então vou ter que passar aqui, arrumar aqueles dois fios que fica aqui e ainda acertar isso aqui, ó. E apertar e colocar uma graxinha aqui para não ficar fazendo barulho. Tava fazendo aqui barulho toda hora que girava, era embaçado, né? Então vamos nessa aí.
É isso aí, galera, deu certinho. Agora sim ficou top, cara. Vou mostrar pra vocês aí. E aí, galera, ó, como ficou aí. Eu já apertei lá o parafuso ali no fundo. Eu vou colocar isso aqui pra não me atrapalhar aqui na hora de colocar o volante. Opa. Tá encostando no ferro, não pode também. Isso aqui dá contato, né? Qualquer coisinha aqui, triscar, ele funciona lá. Ó. Agora sim, galera. Tava com esse problema também, hein? Problema resolvido aqui. Agora vamos colocar a tampa aqui, ó. Olha lá. Agora sim, galera. Viu, esse aí tava sendo muito problema pra mim na rua. Esse pessoal passava. Era difícil também pra sinalizar, né? Vamos ver se tá fazendo aquele barulho ainda. Ó, o barulho saiu. É, moleque. Oxi. É. Agora sim, né, galera? É isso aí. Ó. Volantinho esportivo da Abarth. Top de linha. É isso aí, né? Show de bola. Então, isso é uma dica basiquinha aí para os pessoal com o volante fazendo um barulhinho no final. Já resolveu o problema. Isso aí, dia finalizado. Mais um dia aí. Valeu, galera. Quem gostou, se inscreve, curte. Valeu e até a próxima aí.